América. Também falamos do aeroporto de Washington. Um terço ou metade das companhias aéreas foram fechadas porque eles não, as lojas dentro dos aeroportos também fecharam porque eles não puderam suportar o impacto. Então também tornou-se um problema no Congresso, Nacional. Tudo tornou-se um problema e um desafio muito grande. Então, isto criou um problema no Congresso Nacional e os senadores dos Estados da América, eles agora estão procurando recursos para poder fazer com que as pessoas agora tenham condições de viajar para o exterior, porque tudo está fechado. Então, há uma série de coisas que agora nós não podemos mais tomar como garantido, porque tudo afetou a vida dos americanos agora. Então, o governo agora tem que procurar uma solução, porque o coronavírus causou um impacto tão grande em todos os aspectos da vida dos Estados Unidos. Não importa se você é uma criança, se você é um jovem, um adulto ou velho. Tudo, por exemplo, na Flórida, eles tentaram abrir nas escolas, todos tentam voltar ao normal, mas eles descobrem que não é mais possível. Porque a cada momento você sabe que há alguém que está sendo impactado pelo coronavírus. Então, se nós olharmos que esta profecia, lá em 2015, ele avisou que haveria falta de equipamento, que não havia mais até mesmo os componentes para as fábricas de carros e tudo isso, uma nação que depende totalmente deste tipo sofisticado de transporte, agora comprando e vendendo carros, agora não é mais possível, tudo foi impactado. Se você, até agora, pelo que o senhor disse, olhando o impacto deste tremendo juízo do Senhor, o senhor também nos disse que depois que alguns aspectos, alguns segmentos foram liberados, então você descobriu que um terço dos restaurantes ainda estão fechados porque as pessoas não podem abrir os restaurantes novamente. E você está dizendo também que as coisas que as pessoas costumavam tomar como normal, como ir às compras, agora não é mais possível, porque as pessoas têm que ficar em fila durante muito tempo para entrar em uma loja e alguma coisa assim. Então, também fez uma grande falta de equipamentos e peças para a indústria automobilística, então causando um tremendo desemprego que veio por causa deste tremendo juízo do Senhor, até o nível em que estas coisas simples que o Senhor falou, os empregos normais, que eram tão normais nos Estados Unidos, agora não estão mais nem disponíveis. Foi isso o que o Senhor acabou de dizer? Isto... Estas são coisas que as economias modernas, eles fazem tudo para lucrar, mas quando o coronavírus veio, eles perderam este controle. Então, eles descobriram o nível de dependência que eles tinham de cada detalhe, por exemplo, para fabricar um carro, cada peça, se não tiver, eles ficam parados.
Então, toda esta corrente de fabricação de qualquer coisa parou. Então, se você perceber que todo esse nível de suprimento de, que faz gerar a economia, se você não tem oxigênio, você não pode manter o paciente vivo. Todas estas coisas nós achávamos, ah, nós temos muitos nossos sistemas, mas cada um daqueles sistemas simplesmente colapsou. Toda a corrente caiu, quebrou. O coronavírus quebrou toda a economia. Cada segmento foi impactado. As pessoas perderam os seus empregos. Você não, as pessoas vêm. Mas o medo agora do coronavírus faz com que as pessoas até tenham medo de ir trabalhar. Então, ao mesmo tempo, nós temos uma confusão enorme. E é isso que está acontecendo, uma grande confusão. Então, agora, quando nós temos até as tarefas mais simples, nós estamos descobrindo agora que tudo, os preços estão subindo porque impactou toda a economia, cada componente. Os mais poderosos profetas do Senhor profetizaram lá atrás que nós veríamos o nível que isso iria afetar cada aspecto da economia e ninguém foi poupado. Todas, governo, instituições públicas, tudo foi impactado. E essa corrente de suprimento agora foi totalmente quebrada. Assim como nós vimos, all of that pride and all of that hubris is being laid low by the words of the mightiest prophets of the Lord. Tudo foi quebrado, tudo desmoronou pelas palavras dos dois mais poderosos profetas do Senhor quando eles profetizaram, e então ninguém pôde fazer nada a respeito desta situação. Todos os aspectos da vida na América foram afetados, até mesmo para levar as pessoas de volta aos seus escritórios, os mega escritórios nas mega cidades. Então, em todas as cidades, São Francisco, Nova York, porque agora todo mundo está abandonando as cidades grandes por causa do coronavírus e buscando casas e lugares mais longe da cidade. Então, mudou totalmente a vida de cada americano que agora estão desesperados procurando casas, tentando sair dos prédios de apartamento, dos grandes escritórios. Então, eles não podem afetar, não podem mais sustentar as suas vidas nas cidades. Então, a forma como você conhecia os Estados Unidos, muito bem conhecidos, viviam uma vida muito boa, agora falta tudo, falta equipamento, porque os mais temíveis profetas do Senhor naquela profecia, eles disseram que haveria falta de equipamento. Isso é muito chocante, porque você sabe que os Estados Unidos é uma das nações mais desenvolvidas da Terra, e você nos disse que já chegou a um nível em que os Estados Unidos ficaram presos, até mesmo com equipamento médico para o Covid-19, e esse é o juízo do Senhor. Então, é chocante também que há o nível de desemprego tem aumentado muito, e agora as pessoas estão mudando para fora das cidades e procurando subúrbios, estão procurando moradias mais baratas porque as pessoas perderam o emprego. Então, por causa
causa disso, agora você tem que ir procurar uma vida mais estável. Então, o nível de vida, o padrão de vida está baixando. Sim, e também há um êxodo das grandes cidades, como São Francisco. Isso realmente impactou tudo, toda a economia nestas cidades. Então, é o problema todo com o transporte, os serviços profissionais. Todas as cidades foram impactadas. Então você vê que esse é... Nós estamos falando dos endereços nas avenidas mais caras. And people aren't riding mass transportation. So even the subway systems in that entire infrastructure. Até tudo foi afetado, o transporte público, metrô. Who wants to take the risk? Quem vai querer correr o risco de ficar empacotado dentro dos transportes públicos e dos metrôs? Então, isso tem causado uma mudança total em tudo, por causa do caos que foi criado neste país e em todo o mundo desenvolvido. E uma das coisas que realmente agora... and death in the fear of death removed that very that's the one thing that they will never say don't worry about o medo da morte, o medo do coronavírus. No, that hasn't worked, and that one supply also removed out. Ele fala muito rápido. Então agora você está vendo o impacto nas cidades, a mão de obra barata que costumava ter, tudo isso agora está muito complicado. Quem quer? As pessoas têm medo de trazer os trabalhadores de volta à empresa, porque se eles pegarem coronavírus, então eles vão ter que bancar a vida dessas pessoas, o governo vai ter que bancar. Então, tudo, quando você traz os seus empregados de volta aos escritórios, você tem uma responsabilidade muito grande. Então, toda a vida dessas pessoas foi impactada em todos os aspectos. Aquilo que era tão natural, agora já não é mais. Então, nós estamos falando... We shoved everybody in these big fancy buildings and there's no space to breathe, there's nowhere for the germs to go. Eles, durante todos estes anos, eles juntaram pessoas, lotaram as pessoas nos seus escritórios, nas suas fábricas, trabalhando lado a lado. E agora, como que eles fazem? Porque agora não pode mais acontecer isso. Então, eles pensam, como que nós vamos fazer agora? Então, todo o sistema de saúde, tudo foi afetado na sua economia. A distância social, tudo. Então, é uma situação muito dramática. Nós não temos visto nenhuma melhora na economia por causa do coronavírus, porque nós vemos... Antes as pessoas estavam preocupadas com coisas básicas, de higiene, por exemplo, mas agora a própria indústria automobilística, tudo foi afetado, a informática. Então você mal pôde... Olha, o que ele está dizendo é que ele realmente, tudo foi afetado, desde da matéria-prima até o fabricante final, tudo foi afetado. O senhor está dizendo que os Estados Unidos foi altamente afetado, o número de pessoas que morrem em um único dia, isso é muito chocante. Sim, Bispo Ransom, a situação não está ficando melhor, porque quem quer arriscar as suas vidas por um trabalho? Então você vê, because businesses can't even staff up because of the risk of coronavirus.
As pessoas têm medo de voltar ao trabalho por causa do medo do coronavírus. Então, um número espantoso de pessoas, eles tentam fingir que nada está acontecendo, mas agora você não vê mais, você não vê os números de pessoas mortas na rua como nos outros lugares, mas... Who can go forward and create these businesses when you don't even know if resources will come and they're trying to pay even more money to bring resources in? I think the number that I just saw this weekend when we traveled out was something like $33,000 a year for what used to be nearly a minimum wage job or about $20,000. So almost a 50% increase. They still can't bring the people in, and that's compounding the problem of the unemployment rate in the United States of America. And they're being very challenged to even count these numbers as well because of the judgment of the Lord, the judgment of coronavirus that has touched every facet. People can't even make plans. You have to be able to make plans and submit a project plan and your program plans for investment and capital gains. You just can't go out and do whatever you want to do. And nobody can plan their resources because nobody can attract a resource. And who's going to go if the fear of death, the fear of death of coronavirus? And that's really, really put, that's really impacted just dramatically, Senior Bishop Ramsey. Very, very serious. Thank you so much, Senior Archbishop Louis Lupo. Thank you very much indeed. But even as you wind down, as you are going off air, so that we may also get to the next, O Arcebispo Lupo está falando de assuntos muito específicos que afetaram os Estados Unidos, o conhecimento, como ele tem de tudo, como que os salários mudaram, a vida das pessoas mudaram. De repente, eles descobriram que tudo, do começo até o fim, toda a vida das pessoas mudou nas coisas mais simples. Toda a vida dos Estados Unidos mudou, em todo o mundo, na verdade. Mas, ao mesmo tempo, nós estamos vendo um tremendo avivamento deste outro lado. Quando você olha ao Quênia, você vê um tremendo histórico avivamento. Você vê todos esses milagres em uma cidade. E do outro lado, nós estamos vendo o inacreditável juízo de Deus, Arcebispo Louis Lupo. Senior Bishop Branson, the Lord soliciting the souls of the Americans. The Lord is looking for our attention and calling for us to repent. And this is truly the hour and the moment for repentance. We really need to repent in the United States of America and all of the ultra-modern nations and all the world because we put all of this faith, hope, and trust in these frail, fragile, failing systems of the earth. And look at what the Lord is doing on the other side. Historic revival, historic healings, the miracle of the Lord, the glory of the Lord is visiting, the glory of the blood of Jesus is touching lives and changing lives and healing right before our very eyes. The rain of God is falling. The latter rain is here. The latter glory is here. The revival is here. And the Lord is getting our attention. On this side, the judgment is severe, but the Lord's given us another option. He's given us the blood of Jesus. He's given us repentance. Deste outro lado, no Quênia, o Senhor está fazendo maravilhas. O Senhor está fazendo fluir o sangue de Jesus. Veja, mais de 400 milagres em um único lugar e uma grande celebração e um serviço de cura ininterrupto. Isto é tremendo. Não, ele realmente nos deu uma grande oportunidade de abandonarmos o pecado, de abandonarmos os caminhos deste mundo. Os sistemas estão desmoronando diante dos nossos olhos. E agora ele está nos preparando para o reino eterno de Deus. E na terra do avivamento, os aleijados estão andando nos Estados Unidos da América. O que mais toca o meu coração é que eu vejo o juízo de um lado e você vê o que o Senhor está fazendo. Isso quer dizer que ele está nos dando a oportunidade de escolher se esta é exatamente o que ele está falando, o que ele falou para Israel. Escolha este caminho. Então,
Nós estamos escolhendo seguir o Senhor porque Ele é Deus. Então nós, nos Estados Unidos, nós escolhemos escolher o Deus de Israel porque nós estamos cheios do fogo e nós queremos nos preparar para a vinda do Messias. Obrigado, Arcebispo Luiz Lupo. Obrigado por este tempo. Obrigado. Muito obrigado. Também nos dizendo que eles estão no tremendo avivamento que está acontecendo, porque nós vimos que este tremendo juízo do Senhor que está na terra trouxe o maior avivamento de todos, o maior avivamento está acontecendo na igreja agora. E aí, o Senhor está visitando a igreja e tremendos milagres estão acontecendo na terra agora. E se há algo que nós podemos entender disto tudo com certeza, é que nós temos que preparar o caminho para a vinda do Messias. Vamos falar com o arcebispo Arthur Park, porque arcebispo Arthur Park, no tempo muito poderoso na Igreja de Cristo, para começar, o senhor está vendo o tremendo avivamento que está acontecendo na casa do Senhor, poderoso avivamento, celebrando os milagres. É, em uma reunião, nós ficamos chocados com o tremendo número de aleijados que o Senhor está tirando do pó. Mas o juízo do Senhor está apontando para a Igreja de Cristo através daquele tremendo avivamento. Primeiro, aquilo que isso está vindo em um tempo, quando o tremendo juízo de Deus do coronavírus e quando os profetas do Senhor falaram tantos anos atrás, no ano de 2015, em 1º de dezembro, também trouxe a terra aos seus joelhos, trouxe a terra tanto as nações tecnológicas como Coreia do Sul também. Arcebispo Arthur Park, se o senhor pode me ouvir. Sim, posso te ouvir muito claramente e eu agradeço muito ao Senhor pela oportunidade de contribuir com este poderoso rádio a respeito daquilo que o Senhor está falando conosco nesta hora. E como que a Coreia também foi muito impactada. Então, eu posso pegar aqui as noticiários a respeito do COVID, como impactou os Estados Unidos e toda a sociedade em todos os aspectos da vida foram totalmente mudados. Então, em algumas áreas, por exemplo, nós nunca estivemos desta forma antes. O nosso estilo de vida mudou completamente e, como você sabe, as pessoas nesta era moderna, todos estavam sonhando com aquilo que eles iriam fazer, o que eles iriam ser, o tipo de casa, o tipo de carro, o tipo de assistência médica. Mas esse juízo que veio pelo Senhor, porque todos os dias na mídia, tudo que você ouve é breaking news, breaking news, breaking news. Por quase 3 anos, nós temos já 2 anos, nós temos break news do COVID. Eles não têm mais se dar ao luxo de ter sonhos para o futuro, mas agora eles estão tendo que escolher entre a vida e a morte. Então, é tão dramático. Então, a perspectiva agora disso, eles não têm mais agora essa perspectiva de vida, porque eles não sabem o que vai acontecer amanhã. E o dinheiro e o governo está tendo que injetar dinheiro, porque tudo parou, tudo diminuiu, o ritmo de toda a economia parou. Então, é uma situação muito... E a Coreia do Sul... Os nossos depósitos agora estão diminuindo e o governo está preocupado porque se eles... They will be kicked out of the power. And then, for example, in Japan, in Malaysia, por exemplo, no Japão, na Malásia,
recently resigned because they have been reviewed by the people. Os governos renunciaram porque eles admitiram que eles não têm como lidar com a situação, a não ser que toda a população se arrependa diante do Senhor, porque é isso que o Senhor está nos dizendo. E muitas coisas que eu posso dizer agora. Você não pode ter nenhuma reunião no ao ar livre. Então, nós temos saído agora. Nós não podemos nos reunir mais do que duas pessoas. Se nós vamos pregar, na Coreia do Sul, você pode ser preso se você violar os regulamentos deles para pregar a palavra no exterior. Para ir somente, no máximo, duas pessoas. Então, nós estamos gravando. Eu liguei para duas pessoas. Oh, because of the business, I could not maintain it. I sold my all equipment, and then I am doing something. Eles queriam gravar as adorações do Senhor, e quando eles foram ligar para as pessoas para comprar os instrumentos para poder formar aquela orquestra na Coreia do Sul, ele descobriu que as pessoas que antes vendiam instrumentos fecharam e agora estavam cultivando verduras, estavam vendendo vegetais, legumes. Então, o coronavírus mudou a vida de todas as pessoas. Então, indústria, como agora motos, fotografia, vídeo, todo aspecto desta terra, como você pode dizer, mudou. Então, há uma seção no centro da Coreia do Sul, que se chama Yeongdong. Não só among South Korean people, but all Asian people. So we had, so millions of Chinese tourists, and then millions of Japanese tourists coming, and then from all across Asia. But because of coronavirus, they ran out of business. And then just a few days ago, I watched on the TV news saying that, 50% of the stores, restaurants in that area. 50% dos restaurantes nesta área de negócios, como ele está falando, fecharam. E os lugares ficaram vazios, está tudo para alugar. And then, the life of South Korean people has completely changed. The perspective, their future, their way of life. O futuro das pessoas, a forma de vida das pessoas mudou. Eles não podem mais ter os seus sonhos porque eles não sabem mais o que acontece. Eles não sabem se vão sobreviver amanhã. E então, South Korea has already one of the highest suicide rates in the world, but because of coronavirus. Então, as pessoas estão se tornando impacientes. Eles disseram, não, as pessoas aqui são muito obedientes às autoridades do governo, mas agora eles dizem, não, agora nós não estamos, as pessoas não estão mais conseguindo obedecer às leis. Então, a criminalidade está aumentando e as famílias estão quebrando porque ninguém mais está conseguindo ganhar dinheiro como antes. Então, as esposas agora eles têm que ficar em casa por causa do coronavírus, e agora eles estão tendo que conviver juntos, e agora eles estão descobrindo que eles não conseguem conviver. Então, os divórcios estão acontecendo, todos os níveis de vida.
of the state is influenced a população, o nível de desemprego está crescendo, como, por exemplo, na Coreia do Sul, nos próximos meses, aumentou 10% no mês passado. Então, o desemprego está aumentando. Esta situação, não nada que pode ser resolvido com dinheiro ou com poder. Esta é uma algo muito sério, como o senhor disse. Arthur Parker, se pudemos ver tudo o que está acontecendo na Ásia, onde você descreveu para nós sobre a Coreia do Sul, que o COVID-19, o tremendo juízo do senhor, que há um grande nível de suicídios sendo cometidos porque a vida não é normal mais e as pessoas não podem ver nenhum futuro por causa da forma como a vida mudou totalmente. As pessoas também estão mudando seus negócios e fazendo outras coisas por causa da economia, o colapso da economia que está sendo experimentado, não apenas na Coreia do Sul, mas globalmente, Arcebispo Arthur Park. Então, eu posso dar apenas algumas coisas que estão acontecendo na Ásia. E então, na Arábia Saudita, por exemplo, você não pode ir em lugar nenhum, nem comprar nada nos restaurantes, nos shopping centers. Então, a situação é muito nefasta. E na Índia, a campanha eleitoral foi banida por causa do coronavírus. Então, eles estão fazendo um pacote de 400 bilhões de dólares, um programa de estímulo para a nação. Como os profetas do Senhor já haviam profetizado várias vezes, toda a terra entraria em pobreza. Por causa do juízo de Deus. O juízo de Deus agora está tendo um tremendo impacto, mas em todas as nações da Terra. E como você pode ver, Malásia agora tem mais de 20 mil infecções por dia. Mais de 2 mil pessoas estão morrendo por dia. Esse é o maior nível na Ásia. Então, eles não podem nem sair para comprar alguma coisa básicas. Eles não podem sair. Ou comida básica. Então, isso impactou tremendamente a economia. Muitas pessoas perderam os empregos e agora estão tendo dificuldade para encontrar outro emprego. Então, a vida praticamente quebrou. Então, nós temos que entender que isto é o amor de Deus, porque o amor de Deus está tentando chamar a nossa atenção para aquilo que Deus está fazendo. E então, nos perguntando, por que que você vai perecer? Eu quero que você viva. Por favor, arrependa-se. O juízo está vindo. Então, é como quando ele prega que o Senhor está dizendo a mesma coisa sobre justiça, santidade, o juízo de Deus está vindo. E isto é um tremendo amor que o Senhor julgou e vai julgar novamente, como ele fez antes, como Sodoma e Gomorra e até mesmo na Índia. Todos os dias, nós vemos que o juízo está vindo sobre nações com este furacão Haida que novamente devastou New Orleans e que agora foi destruído
os transportes públicos, o sistema de transporte público em Nova York entraram em colapso. Então, novamente, o que está acontecendo no Brasil, na Europa, então, esta é a hora para estarmos anunciando a mensagem do Senhor. Então, nós temos que prestar atenção no que o Senhor está dizendo. Então, o Senhor está dizendo, por favor, arrependa-se. Então, busque a santidade. Então, se você mencionar... tantos curados do Senhor, nós estamos vendo deste lado, mais de 100 aleijados somente na região do Vale do Rift. Isto é tremendo. Brevemente o Senhor virá. Brevemente. Dizendo, por que você quer perecer? Viva, volte para mim. Volte para o Senhor. Então, o Senhor está dizendo, eu vou te restaurar. Porque o Senhor derramou o seu sangue na cruz do Gólgota. Então, esta... Esse é o comentário que eu gostaria de fazer nesta tremenda oportunidade. Também falando do tremendo avivamento, porque é verdade que deste outro lado há um avivamento tão grande do Senhor, que o Senhor trouxe para a igreja quando o juízo do Senhor veio. O que ele diz, eu realmente concordo com o senhor, arcebispo Atapar, que até mesmo com o tremendo avivamento que nós estamos vendo na igreja, o que o senhor está dizendo é que nós temos que ir para os seus mega profetas do Senhor e ter certeza que nós preparamos o caminho para a vinda do Messias, preparando o caminho para a gloriosa vinda do Messias por causa dos impactos inacreditáveis daquilo que está acontecendo nas nações, e o Senhor nos disse o que está acontecendo na Ásia, tremendo, inacreditável colapso da economia e pobreza. Sim, é verdade, povo abençoado. Nós estamos vendo todas estas chocantes maravilhas que estão acontecendo. O Senhor também está preparando para a gloriosa vinda do Messias. E o impacto desse juízo do Senhor, que parece que não vai terminar. Então, com certeza, nós temos que estar focados, preparando o caminho para a gloriosa vinda do Messias. Então, um momento muito sério e muito temível na Terra. O Senhor está falando com a igreja de uma forma muito forte. Então, algumas nações, como nós ouvimos nos Estados Unidos, então, muito sério que realmente o tempo acabou e nós temos que preparar o caminho para a gloriosa vinda do Messias. Então, é um momento e um tempo muito sério na Igreja de Cristo. Well, blessed people, as we continue, allow me now to cross over to yet again another region so that we may also get to hear we have Archbishop Luciane Toledo all the way from Brazil. He'll also just be giving her a few minutes also to say something on this tremendous judgment. But the revival of the Lord is very big because the Lord is judging the earth at the same time he has brought the tremendous judgment of the Lord. Praise the Lord, Senior Archbishop Luciane Toledo. I don't know if you can be able to hear me. What the judgment of the Lord has done to the earth is unbelievably dreadful. And the Lord has brought that when he has also brought a tremendous revival in the church that prepares the way for the coming of the Messiah. Maybe just briefly tell us also the impact of this tremendous judgment of the Lord over there in Brazil. Because Brazil was also greatly hit by this tremendous, tremendous judgment of the Lord, Archbishop, Senior Archbishop Luciane Toledo. Praise the Lord. Blessed
people. Praise the Lord, Bishop-elect Ransom. It's a very big pleasure to be with you. It's a golden opportunity to talk about this tremendous judgment of the Lord upon the earth. That is very right. You then tell us the judgment of the Lord is such a very, very serious thing. Tell us also how Brazil was affected by this, has been affected by this serious judgment of the Lord, Senior Bishop Luciana Toledo. Yes, please, Bishop Ransom. The whole world knows very well that Brazil has been tremendously affected by the judgment of the Lord. Brazil has been in the news since the beginning, and the judgment of the Lord hit us so hard that we really think that we are the most sinful nation in the world concerning the impact of this judgment that has lasted for almost 1 year and a half. Brazil has not relented yet. The Lord has not relented on us. Although it seems to be that we are relenting, but I tell you, the Delta variant is making a very big destruction and degradation now, because people are being vaccinated, but people are continue to die because the vaccines are not working. So the judgment of the Lord upon Brazil continues. It's still very high. That is very, very right indeed, that you're saying. That the judgment of the Lord in Brazil was greatly hit in a very, very serious way. We saw the mass grave there, the way so many people have passed away out of this tremendous judgment, especially with the new variant that seems to also have affected Brazil very, very much, Senior Bishop Luciana Toledo. Yes, please. And now, Bishop Ransom, concerning that this is from the Lord. Yes. And this is to call the attention of the people to the mighty voice of the Lord that is calling the whole earth to repentance. So I only can say that the Lord loves Brazil very much, because He is shaking us, and He is shaking us, and He is shaking us until we go back to Him. You see, concerning the strength of the judgment, how tough it has been, I can only say that the love of God for this nation is also very, very big, and He wants to save us. Oh yes, that is very true. That what He's saying is that He really wants to calling the nations to repentance. But then tell me, as you are also going off here, tell me about this tremendous revival that is on this side. Because you see, the revival is so big on this side at the time when the judgment of the Lord is on the earth also, Senior Bishop Luciana Toledo. Yes, this is, for sure, we are living biblical times. We are living at the exact moment when the Lord was striking Egypt with the plagues. And then there was a place in Egypt called Goshen, where the Lord simply preserved them, because the favor of God was in that place. And the word of God says that not even a dog barked there. So this is what it's so clear to us, that where the mightiest messengers from heaven, from the throne of God, the messengers of life and death, of destruction, and then the edification of the church and the obedient people are, the Lord is bringing His favor. So it's like a separated place. And I say, even inside Kenya is a separate place, because we saw only in the Rift Valley, only in one region, more than 412 healed of the Lord of all conditions.
More than 111 crippled that walk in one region only. This I can say, only the one who knows, that we know. Maybe there must be much more. Can you imagine the whole nation of Kenya? So yes, for sure, the Lord is calling, is saying very clearly that he's making a difference from those who serve him and those who do not serve him. Now, for the rest of the world, we see in Isaiah 26:11, he says, Lord, your hand is lifted up, but they do not see. You see, the hand of Lord is very high, judging the nations, and at the same time calling the nations to repentance. But it's so tremendous that people do not see the hand of God lifted up, either to smite them or to heal them. And also in the Word of God in Amos chapter 4, yes, the Lord says about the plagues, he is judging to make us go back to him, but we do not perceive this. That's why we are trying very desperately to talk to the people of Brazil, to spread the message, because people want answers. What's going on? Our lives changed. Now this judgment of God, it's so wonderful too, when the Lord comes to show that we are nothing, that everything that we used to put our confidence in is now melting down, is dismantling. No, we are not able to do anything, so that we realize that we are nothing. We need God. All our lives changed totally in Brazil. Thank you. Thank you very much, Senior Archbishop Luciane Toledo. Thank you very much. Thank you, Pastor Ransom. Thank you for the opportunity. Thank you so much. Thank you very much, Senior Archbishop Toledo, Luciane there from Brazil, also telling us about this very, very serious judgment and the impact of this serious judgment of the Lord. Blessed people, just giving at least a few minutes to each one of them so that they tell us the situation and what we ought to be making out of all these wonders that we are seeing on the earth right now. Let's also now cross over to Australia to Senior Archbishop Professor Mish there, who also on the line with us right here. Praise the Lord, Senior Archbishop Professor Amish, what a very, very serious moment when we are seeing the Lord God Almighty has really judged the earth in a very, very dreadful way, and also at the same time the revival is so big on this other side, because do outro lado o avivamento é tão grande. O Senhor parece que está colocando, chamando a igreja para o avivamento, porque do outro lado o Senhor não está poupando as nações. Essa situação que não parece muito brevemente. Arcebispo Professor Amish. Arcebispo Amish da Austrália. De fato, Bispo Ransom, desde 1 de dezembro de 2015, quando os megas profetas do Senhor feriram a terra com o juízo de Deus. Algumas pessoas pensaram que era apenas uma outra profecia, mas ninguém jamais poderia imaginar a devastação que foi liberada naquele dia. Na verdade, eu quero apontar alguns pontos, alguns dos impactos globais da Covid. Sim, na verdade, depois de esperar 4 anos para nos dar tempo para nos arrependermos, o juízo de Deus nos atingiu como nunca antes. Ninguém foi poupado dessa profecia que mudou a Terra. A vida na Terra nunca mais será a mesma. Mas eu quero tocar no impacto sobre a saúde, na economia, na educação, religião e a vida na sociedade em geral. No que diz respeito à saúde, o juízo de Deus veio sobre nós como um continente. Na Austrália, nós temos
60 mil casos apenas. E o nível de morte não é muito, apenas 4 mil pessoas morreram. Mas em uma escala global, mais de 4,5 milhões de pessoas já morreu desta enfermidade. Por causa disso, situação, os sistemas de saúde do mundo inteiro estão extremamente sobrecarregados. Foi isso que ele falou antes da rádio sair do ar. In fact, currently, we have the eastern states, especially New South Wales and Victoria, facing lockdown. In fact, we are under lockdown now. Yes. Na verdade, nós estamos agora por lockdown devido ao nível de infecção ter aumentado na Austrália. Mas os outros tipos de efeitos do Covid, além das pessoas perderem os seus planos de saúde, a sua estabilidade no sistema de saúde, tem havido efeitos de enfermidade mental que nós não podemos imaginar. As perdas de emprego, desemprego, distância social, lockdowns, a escola, fechou a escola, fechou o trabalho, tudo isso. Todo o sistema de saúde foi afetado e agora tudo isso está trazendo problemas mentais para as pessoas. Então, agora, as pessoas são forçadas a viver em isolamento e não tendo mais, isso está causando uma angústia psicológica muito grande. Então, o que o Senhor está fazendo, até considerando suicídios, um grande número de pessoas estão cometendo suicídios. Na verdade, eu fiquei chocado, Bispo Ransom, quando eu li que, de acordo com as pesquisas do Japão, o nível de suicídio aumentou 49% entre crianças e adolescentes desde que a pandemia começou. E 70% entre as mulheres. É chocante, é chocante. O impacto direto sobre a saúde das pessoas. Então, algo muito terrível veio desta crise do Covid. Recentemente, em uma entrevista, o Ministério da Saúde na Austrália fez uma declaração muito importante. Ele disse que o mundo está. Algumas pessoas estão tentando levar isso de uma forma leve, leviana, como se fosse passageiro. Você, anos após anos, o efeito da vacina. Eles nem sabem qual será o impacto ao longo dos anos desta vacina, principalmente a vacina Pfizer, que é uma tecnologia totalmente nova. Mas estava no mercado em menos de 6 meses. Então, para uma tecnologia como essa ser lançada no mercado e ser dado a milhões e bilhões de pessoas ao mesmo tempo na Terra inteira, antes, ninguém sabe qual será o efeito em longo tempo. Isso não é uma brincadeira. Como eu disse, as atividades criminosas também aumentaram. Na verdade, de acordo com as informações,
50% dos jovens, o nível aumentou 50% em vício de drogas entre os estudantes. Então, o efeito desta pandemia não é uma brincadeira, não é uma brincadeira. Absolutamente, isso é muito, muito verdade. Em breve, o senhor nos disse, é absolutamente muito sério, porque você está dizendo que é verdade que as nações estão lutando, até mesmo quando você fala das vacinas, você entende que com certeza não há esperança de forma nenhuma, além de retornar para o Senhor, Arcebispo, professor Amish. Ninguém pode confiar no sistema de saúde nem vacina, apenas voltando para o Senhor. A mensagem é muito clara. A profecia falava que haveria vacina. Então, isso é bom. A profecia falava permitiria que os cientistas descobrissem uma vacina, mas o que nós estamos vendo é isso. Se agora mesmo sendo vacinada, as pessoas estão ainda sendo infectadas. A única coisa que nós podemos fazer é que a seriedade e o impacto de morte parece ter diminuído, mas não está. Este vírus continua mutando. Então a vacinação como nós dissemos, as vacinas ainda estão em pesquisa, ainda são tentativas. Obrigado, professora Misha. Mas desde outro lado, diga, porque quando nós estamos lutando com esse juízo, enquanto há um tremendo avivamento acontecendo no Quênia, aleijados estão andando, cegos estão enxergando, um grande avivamento acontecendo na casa do Senhor agora. Você está muito certo. Isso também mostra o poder e autoridade do Senhor. Também nos diz o espectro da autoridade que os dois tremendos profetas do Senhor têm nesta terra. Você está muito certo. Por um lado, há um tremendo juízo de Deus, como nunca antes. Este tremendo poder do juízo de Deus foi liberado. Ninguém foi poupado. Ninguém foi poupado. Então, um poder incrível sobrenatural sobre a terra só pode nos dizer que vem do Senhor. E isso explica o porquê ele liberou o glorioso poder do sangue de Jesus sobre a igreja de Deus. É um poder impressionante e como nós nunca ouvimos na igreja, nem vimos. E nós estamos vendo aleijados andando quase todos os dias. Na verdade, nós estamos vendo enfermidades incuráveis, curadas. Nós vemos o juízo de Deus sobre os terremotos, tsunamis, os gafanhotos sendo liberados sobre a terra como nunca antes. E, então, esta é a igreja que é obediente. Também está beneficiando-se da graça com a qual o Senhor enviou os seus mais poderosos servos para preparar a igreja para a gloriosa vinda do Senhor Jesus Cristo. Então nós agradecemos muito ao Senhor, porque o poder para os obedientes, mas para trazer juízo sobre os desobedientes. Então, eles vieram com o poder, eles também vieram com uma mensagem. Então, vai ser muito útil para nós se ouvirmos eles. Vai valer a pena ouvirmos os profetas do Senhor. Então, vai valer a pena sim, porque eles estão mostrando para nós uma imagem do que está acontecendo na Austrália. Nenhuma nação foi poupada deste impacto do Covid-19, este tremendo juízo do Senhor. Então, como o Senhor está dizendo, vocês estão em lockdown na Austrália, então é um momento muito sério, porque o Senhor
Senhor está fazendo isso. Agora um grande avivamento deste outro lado, e eu concordo com o Senhor, é verdade, com o fato que o Senhor está dizendo que esta é a hora para se preparar para a vinda do Messias, porque assim como o Senhor também nos disse, você também está, este campo farmacêutico, por mais especializado, não há nenhuma esperança, nenhuma garantia da eficácia das vacinas, mas ao mesmo tempo, há uma certeza. Não há ainda uma certeza da eficácia das vacinas, porque o juízo do Senhor, que é muito, muito sério, vai continuar, e agora aparecendo outras versões do coronavírus, e está nos dizendo que o Senhor não vai aliviar. Mas quando o Senhor compara isso, as nações estão lutando, e deste outro lado, um grande avivamento. Então, há uma séria mensagem que o Senhor está nos dizendo, que somente aqui no Quênia, nós estamos celebrando os 411 aleijados que estão andando. Então, os tremendos milagres do Senhor está passando uma mensagem muito séria, falando volumes a respeito disso, como nós vimos este juízo que está sobre a terra. Deste outro lado, o Senhor está levantando aleijados para os quais não há nenhuma esperança na indústria farmacêutica. Então, nós temos que ouvir o Senhor e então prepararmos o caminho para a gloriosa vinda do Messias. Então, agora, professora Mish, o senhor pode concluir? Eu quero dizer que o Senhor, ele abriu uma agência autorizada nesta terra que possui o tremendo poder do Senhor. E eles falam, Deus fala com eles, eles falam desde o céu, eles vão para o céu e eles voltam com o poder para libertar a terra do reino das trevas. Eles não vão aliviar. Então, eles vão ajudar. Por um lado, eles estão golpeando a terra, por outro lado, eles estão preparando a igreja para a vinda do Messias. Por um lado, por outro lado, eles são os executores do juízo de Deus sobre os desobedientes, e não vai aliviar, não vai dar alívio. Nós estamos vendo que eles são sérios, eles são temíveis, eles são aterrorizantes. Então, é uma grande sabedoria nesta hora que toda a terra ouça a mensagem que eles trouxeram. Que todos devem se arrepender, porque o lockdown está, inclusive, nos impedindo de ir à rua para nos arrepender em pano de saco. O juízo é muito sério aqui nesta nação. Muito obrigado, Sr. Bishop Ransom. Muito obrigado. Ele está dizendo que na Austrália o governo proibiu, inclusive, eles de saírem em pano de sacos na rua para se arrepender. Então, o Senhor, assim como nós ouvimos, uma coisa veio muito claramente, que a única forma é retornar para o Senhor, é introduzir os mega profetas do Senhor de uma forma muito séria. Nós, antes de terminarmos este report, nós temos que vamos à Índia. Então, nós vamos entrar em um outro nível enquanto nós continuamos e atravessamos para Pastor Ratem. Pastor Ratem, o senhor pode me ouvir? Este é um momento muito sério, um tempo muito poderoso, porque é chocante que o tremendo juízo do Senhor está acontecendo na terra. Inacreditável a forma como a Índia foi grandemente afetada. Pastor Ratem, o Senhor também levantou deste outro lado um grande avivamento, e claramente identificando os mega profetas do Senhor Deus, Jeová Yahweh, e as nações. O Senhor está julgando as nações que não ouvirem. Veja o que aconteceu na terra. Inacreditável, Pastor Ratem, se o senhor pode me ouvir, por favor. Louvado seja o Senhor, Pastor Bispo Ransom. Obrigado. Meu nome é Pastor Arnold Ratemo. Eu sou um estudante aqui na Índia. Eu agora
Eu estou fazendo meu mestrado em medicina química. Agora nós estamos passando pela segunda onda que atingiu a nação da Índia e eu tive o privilégio de testemunhar o cumprimento da profecia dos mais poderosos profetas do Senhor. Para trazer ao ponto, Sr. Ranson, é que até hoje, em toda a nação da Índia, nós temos 33 milhões de casos de Covid reportados. E atualmente, eles estão, agora são 30 mil casos diários. Então, cada dia, 30 mil pessoas estão sendo infectadas. Então, nós nos lembramos que nós ainda não estamos. Nós acabamos de terminar a segunda onda 2 meses atrás. Então, eles ainda estão dando números de 30 mil infecções em 30 mil casos já confirmados. Isso é chocante de como as palavras destes dois mais temíveis profetas do Senhor ainda estão em ação. Apenas para mencionar, Sr. Ranson, que na primeira onda do Covid-19 que atingiu a Índia, houve um lockdown imposto, obrigatório, que durou 31 dias. E dentre esta primeira onda, nós tivemos um número de morte de mais de 150 mil pessoas. Mas na segunda onda, a forma como eles estão nos se referindo como segunda onda, nós tivemos 250 mil mortes. Então, entre abril e junho, Sr. Ranson, nós estamos falando de 250 mil mortes na segunda onda. Então, nesta nação, nós temos mais de 450 mil mortes neste país. Então, Sr. Ranson, este é um povo que são pessoas que perderam as suas vidas devido a este tremendo juízo do Senhor que foi decretado pelos poderosos profetas do Senhor. E apenas para mencionar os efeitos deste vírus, o efeito das palavras desses mais poderosos profetas do Senhor nesta nação, nós estamos falando de um nível muito alto de mais de 50%. Nós estamos falando de 10 milhões de pessoas que perderam seus empregos. 10 milhões de pessoas perderam os seus empregos. 10 milhões de pessoas perderam o seu emprego. E os experts estão dizendo que se uma terceira onda nos atingir, se ela atingir e se acontecer nos 4 ou 5 semanas, vai devastar totalmente a nação. Há uma recessão como nunca foi vista nos últimos 74 anos de independência deste país, Sr. Ranson. Muito inacreditável. E você pode se lembrar muito bem que o setor da saúde foi terrivelmente danificado devido a este juízo tremendo. Nós estamos falando de pessoas, os trabalhadores do crematório, eles tinham 3 mortes por semana. Então, o trabalho deles era tão fácil, mas devido a estes níveis de infecções aumentando e o nível de mortes que aconteceram na segunda onda, mais de 100 mil por dia, nós estamos falando de pessoas trazendo seus mortos até os crematórios, e os trabalhadores disseram que eles tinham 100 mortes, não 100 mil, 100 mortes por dia. Isso é chocante. Nós lembramos que vimos nos noticiários que os crematórios, as fornalhas estavam sobrecarregadas. Eles tinham que transformar parques públicos e estacionamentos públicos em crematórios a céu aberto. E neste tempo também acabou a madeira, não
começou a faltar. Então nós estamos vendo pessoas tendo medo simplesmente pelo fato. Muitas pessoas ficavam aguardando para os seus mortos serem cremados. Então tanta coisa, a situação chegou a um ponto tão terrível que eles começaram a lançar os seus mortos no rio. 250 mil mortes que foram confirmados nos hospitais. E nos, mas se formos colocar nos números aqueles que foram lançados nos rios, nós também temos famílias que morrendo e ficaram mortos dentro das suas casas. Famílias onde os pais morreram em casa. E os filhos não sabiam o que fazer. Eles simplesmente morreram dentro da casa também. Então, as pessoas falaram, mas eu não tenho visto meu vizinho. E quando eles foram, eles descobriram que a família inteira morreu dentro da casa. Então, essa estatística não é real. O governo diz que esses números podem ser, talvez... Há muito mais do que 4 mil por dia, estes que não foram reportados nas instituições médicas. O juízo do Senhor, realmente, eu me lembro quando naquela profecia, os mega profetas do Senhor Yahweh também mencionaram Índia pelo nome. Portanto, é inacreditável ver o grande impacto do COVID-19, o juízo do Senhor na Índia, porque quando o juízo do Senhor estava começando, as pessoas riram, talvez, pensando, onde está a Índia? Onde está a Índia que ele falou? Para descobrir agora que o Senhor cumpriu as palavras do mega profetas do Senhor Yahweh. É inacreditável o que nós estamos vendo, pastor Natemo. Muito inacreditável, Senhor Ransom, porque eu me lembro especificamente as palavras dos mais poderosos profetas do Senhor diziam que haveria uma emergência de enfermidade. E nós estamos falando de uma nação que estava entre as 10 primeiras economias em termos de segurança, de uma nação que é conhecida em todo o mundo pelas instituições de saúde, cuidados médicos, pesquisas médicas. Mas quando chegou o juízo do Senhor e as palavras dos mais poderosos profetas do Senhor foram liberadas e cumpridas, esta nação, a nação da Índia, teve que cair de joelhos. Nós estamos falando de hospitais que estão tão sobrecarregados que eles pararam de receber pacientes. Nós estamos falando de hospitais que tiveram que transformar os seus corredores em macas com pessoas lá. Nós estamos falando de uma nação que foi tão sobrecarregada, tão esmagada, que eles tiveram que chegar ao ponto de ter dois doentes em uma única cama. Eles tiveram que pedir... A família teve que entrar porque não tinha mais pessoal médico para a assistência. Então, as palavras dos poderosos profetas disseram que seria uma emergência médica. Então, nós vimos a maior emergência nesta nação. Então, não precisa dizer, nós sabemos muito bem, vimos nos noticiários, que houve uma grande deficiência e falta de tanques de oxigênio e ventiladores que esta nação experimentou, uma falta total. Foi tão nefasto que aqueles que tinham oxigênio, eles tinham que fazer, quando tinha um cilindro, eles tinham que ficar em fila e cada um respirando um pouquinho o oxigênio, porque tinha um oxigênio só, um tanque para várias pessoas. Então, eles viam as pessoas morrendo. Eles gritavam, meus amados aqui estão morrendo. Foi tão nefasto que os hospitais tiveram que fazer uma atualização daqueles que estavam no hospital e que não estavam. A situação foi tão horrível que nós vimos agora que o nível de oxigênio, a necessidade, fez com que o país direcionasse a demanda
Que a coisa mais necessária nesta nação tornou-se oxigênio, tanques de oxigênio. De 4 a 6 semanas, se estes números de infecção aumentarem, nós vamos esperar nas próximas 4 a 5 semanas uma outra onda. As palavras destes mais poderosos profetas do Senhor arrasaram esta nação. Pastor Ransom, Bispo Ransom, sim, o que aconteceu na Índia lá é muito chocante. Mais de 30 mil casos sendo reportados diariamente, é inacreditável. Mas enquanto o Senhor agora finaliza, porque o Senhor nos disse como que a economia da nação foi afetada, Pastor Otomo, mas o que é que o Senhor está dizendo com essas tremendas maravilhas? Porque, ao mesmo tempo, quando você vê o juízo do Senhor arrasando as nações, como o Senhor nos disse, o que está acontecendo na Índia, é muito chocante o que o Senhor nos disse. Deste outro lado, um grande avivamento está aqui. Então, o que, que o Senhor está querendo dizer com tudo isso para a Igreja de Cristo, Pastor Gratemo? Senhor Ransom, eu acho que o Senhor está fazendo uma declaração muito clara, que ele está apresentando os mais poderosos profetas do Senhor na terra, porque lembre-se que essa profecia foi dada em 1 de dezembro de 2015. Nós estamos falando de 4 anos que ficou lá até que finalmente se cumpriram. E ao mesmo tempo, quando nós estamos contando as estatísticas das mortes e dos casos confirmados globalmente, na nação do Quênia, somente na nação do Quênia, nós, os mais poderosos profetas do Senhor julgando o globo inteiro, todos os serviços de cura, nós estamos tendo, só em Nakuru, mais de 400 milagres e mais de 100 aleijados que foram levantados. Então, se a nação tem que aprender alguma coisa disso, é que há 2 lados das palavras desses mais temíveis profetas do Senhor. E que estas palavras que foram faladas pelos mais poderosos profetas do Senhor, se te pegar do lado errado, do lado que há juízo e tremenda dor e sofrimento, e grito e tormento, é inacreditável. O outro lado das palavras desses mais poderosos profetas do Senhor. Mas deste lado, o lado bom, o lado onde você vê agora a nação do Quênia celebrando um milagre. Nós estamos falando de mais de 33 milagres em uma semana. Isso é inacreditável. Em uma região, nós estamos falando de mais de 400 milagres em uma região só. O Senhor está reintroduzindo e mostrando para as nações da terra que os mais poderosos profetas do Senhor, aqueles que trazem o Messias, eles vieram para anunciar a vinda do Messias, eles estão aqui em Sinaranza. O assunto do arrependimento e apartar-se do pecado é inacreditável, é inegociável, Sinaranza. Nós temos que nos arrepender dos nossos pecados, nos humilhar, nos submeter às palavras destes mais poderosos profetas do Senhor. Porque se você falhar em ouvi-los, se você falhar em ouvir as palavras destes mais poderosos profetas do Senhor, então vai vir sobre você juízo, tormento e sofrimento. Mas se você ouvir e atentar para a instrução sobre a justiça e a instrução sobre a santidade do arrependimento, então, de fato, você vai colher os benefícios de ter ouvido aos mais poderosos profetas do Senhor. Então, nós como povo, como nação da Índia, eu acho que é muito sábio para nós darmos ouvidos e abandonar a adoração a ídolos. Esta idolatria, essa adoração de idolatria, budismo, yoga, que trouxe nada, mas apenas dor e sofrimento, e voltar ao arrependimento e receber Cristo Jesus no seu coração como Senhor e Salvador, e apartar-se do pecado e ouvir completamente as palavras dos mais profetas, dos mais poderosos profetas do Senhor. Sim, é muito verdade, é isso que nós temos que ouvir, especialmente esse poderoso avivamento deste lado e do outro lado, tremendo juízo. Obrigado por este
relatório tão detalhado, pastor. Thank you very much, Senhor. Obrigado, Senhor Rent. Eu quero agradecer ao meu Senhor e meus pais, os poderosos profetas do Senhor. Realmente, quando eles vieram para nós, aconteceu um grande despertamento. E agora nós vemos que há tremendos benefícios quando você ouve a eles. Que o juízo do Senhor, se não ouvir o juízo do Senhor, virá sobre vocês. Eu me rendo e me submeto a eles. E eu digo muito obrigado, meus pais e meu Senhor, os mais poderosos profetas do Senhor. Muito obrigado, pastor Ratemo, que deu um detalhado reporte a respeito da forma como este tremendo juízo do Senhor assolou a Índia. Então, vocês estão ouvindo a rádio Jesus is Lord, vindo a 103.5 e 105.3 e 105.9 FM, falando a respeito do maior avivamento que está varrendo esta nação, um grande avivamento. Permita-nos adorar ao Senhor, então nós voltaremos e vamos continuar, povo abençoado. Jerusalém, the city of our God, blessed people, 6 minutes after 5 p.m. East African time, coming to you live on Jesus is Lord Radio, 105.3, 105.9 FM. And beloved people, blessed listeners, as we continue in this program, looking at the tremendous, what the tremendous judgment of the Lord has done on the earth vis-a-vis on this other side, you see a very big revival of the Lord that is in the church, beloved people. And we as the church, we also have to know that the Lord is speaking quite a lot because nós estamos falando sobre este terrível juízo do Senhor que atingiu toda a terra e pela forma como o Senhor está falando com a igreja agora a respeito da gloriosa vinda do Messias e o tremendo juízo que está sobre a terra. Então nós vamos continuar falar aqui agora com nós vamos falar com o professor de universidade para nos dizer a respeito do tremendo juízo do Senhor no setor da educação, povo abençoado. Louvado seja o Senhor, professor, o senhor pode me ouvir? Pastor Ranson, bispo eleito Ranson, eu posso te ouvir muito bem. Eu estou na universidade. Okay, welcome so much on board, bem-vindo a bordo, from, the University of, Arkansas. Da Universidade de Arkansas. Nós entendemos muito bem que o senhor é um homem muito ocupado, mas obrigado por achar tempo para vir e dizer algo a respeito deste tremendo juízo do Senhor fez no setor da educação nos Estados Unidos e também através de todas as universidades e das nações da Terra combinadas juntas, os efeitos daquilo que causou ao setor da educação, porque nós sabemos que a Universidade de Arkansas é classificada entre as maiores instituições, como uma das instituições de pesquisas maiores do mundo. Obrigado, Senhor Ranson. Eu realmente aprecio o Senhor e os dois mais poderosos profetas do Senhor por nos dar este privilégio de participar nesta discussão a respeito dos efeitos do Covid-19, especificamente focando no impacto na educação, que, na verdade, nós realmente nós estamos discutindo os impactos dos mais poderosos profetas do Senhor. É como, já que este é o título desta discussão de hoje. Eu tenho poucos minutos para compartilhar a minha experiência naquilo que eu estou fazendo na Universidade de Arkansas. Então, é muito verdade que o Covid-19 realmente desmoronou o sistema educacional, mas eu quero falar a minha experiência especificamente nesta universidade desde o tempo que eu estou aqui, que talvez vai dar uma apresentação quite a number of universities world over. There is
que deve ter acontecido em várias instituições em todo o mundo. Então, University of Arkansas, for example, is a university that was established 150 years ago. Sistema que foi estabelecido há 150 anos atrás, mas você pode imaginar desde então este sistema todo tem estado muito estável e sempre houve muita paz neste negócio, por assim dizer, da educação e das universidades, mas desde que os mais poderosos profetas do Senhor entraram em cena, é como se dissesse, com licença, agora nós estamos vendo algo que nós nunca tínhamos visto antes, os estudantes não podem mais frequentar as aulas. E todos os sistemas e materiais de pesquisa foram afetados. Muitos dos estudantes do... In the spring, that is the semester for January to May, and then the summer, the semester from May to end of July. Yes. We couldn't have the students in person and we would. Ele está dizendo que durante todo este tempo do verão, desde junho até agora, eles não tiveram aulas, não puderam ter aula. Os estudantes de química, algumas vezes, is concatenated with a lab. So you teach a lecture and after that you're supposed to teach the students the lab. Então, quando você ensina química, você primeiro dá a teoria, depois eles têm que ter uma prática no laboratório. Mas você imagina, senhor Ranzan, como você pode ter agora todo o estabelecimento dos laboratórios das universidades nos Estados Unidos da América? They get the lecture online, but then the most important. O que está acontecendo é que de nada adianta ter todos estes laboratórios nas universidades, porque nós estamos fazendo as nossas aulas online, mas e a prática? Então, os estudantes de ciência da área científica, eles não estão podendo produzir pessoas. Eles não estão tendo possibilidade de lidar com os equipamentos que eles tinham que ter, como, por exemplo, fazer as experiências para ver as reações químicas. Eles não têm o equipamento. Então, você tem que fazer vídeos para eles. A situação é muito terrível. Ou seja, ele está dizendo, é uma universidade essencialmente de pesquisa científica, mas a pesquisa científica implica em teoria e prática. Então, a teoria eles podem dar pela internet, mas a prática não. Então, os laboratórios estão fechados, não adianta nada ter laboratórios maravilhosos, mas não podem estar, porque a situação é grave e eles estão sem aula. Esta universidade está fechada desde junho. Então, nós começamos a ter aulas na semana passada e os estudantes que deveriam vir para as aulas tinham que ser vacinados. Mas então... Eu tenho três classes que estou ensinando. Meu inbox para os e-mails foi jammed up. Agora, o meu e-mail está lotado porque os estudantes estão indo fazer testes.
Mas eles estão testando positivo, mesmo vacinados. Então, você chega ao ponto que eu não sei como é que vai ficar esta situação, porque é uma situação perturbadora. Nós não sabemos como é que nós vamos conseguir acabar este semestre com os estudantes presenciais na faculdade. Talvez na outra semana teremos mais um trabalho no laboratório, mas eu não tenho certeza o que vai acontecer. Agora nós estamos tendo uma discussão onde o cabeça do departamento ele é o que determina o esquema de ensino da semana. Mas o que está acontecendo é que as pessoas que estão morrendo nos hospitais são pessoas que estão vacinadas com as duas doses. Então, você começa a se questionar que poder o poder dos dois mais poderosos profetas do Senhor que eles têm é algo que nós não podemos imaginar. Como, por exemplo, agora nós estamos confusos, nós não sabemos o que vai acontecer. Nós não queremos nós não queremos levar as pessoas em uma missão suicida, obrigando-os a vir às aulas onde eles podem ser infectados. Então, uma das escrituras que os mais poderosos profetas do Senhor têm trazido para nós frequentemente aí a atingiu toda a terra, é 1 Tessalonicenses 5, é isso que atingiu todo o meio acadêmico agora. A Bíblia diz, o meu povo está dizendo, paz, paz e segurança. Quando eles disserem paz, paz e segurança, destruição virá repentinamente como a dores de parto vem à mulher e não escaparão. 1 Tessalonicenses 5:13. Então aí está, Sr. Ransom. Quando as pessoas disserem paz e segurança, repentina destruição. É muito chocante como as universidades estão acontecendo. Sistema de universitário estabelecido por 150 anos foi abalado pelas palavras dos mais poderosos profetas do Senhor. É inacreditável a forma como o Senhor descreveu para nós o desmoronamento do sistema educacional. Então, estão tendo um tempo muito difícil, inclusive, para continuar com seus programas normais já determinados. E esta é uma das universidades mais importantes do mundo. E quanto às outras universidades, os outros sistemas de educação nas nações desenvolvidas, enquanto o senhor vai terminando, porque eu sei que o senhor tem aula agora, nos próximos minutos. Senhor Ransom, eu só posso dizer que algumas vezes essa é uma pergunta difícil de responder. Nós temos instalações, nós temos nós temos universidades de pesquisas, mas o Senhor agora mudou tudo. Nós tememos que agora os estudantes eles receberam seus laptops, receberam seus iPads, eles estão recebendo tudo para ajudá-los
para que eles tenham um método alternativo de ensino. Mas quando você pensa, isso eu acredito que está acontecendo no mundo inteiro. Eu imagino os países de terceiro mundo, onde este equipamento não é fácil de conseguir para eles. Então você entende que o sistema de educação em todo o mundo foi muito atingido, porque no terceiro mundo, a maioria dos estudantes, ele está dizendo que agora o sistema mudou, agora o governo teve que distribuir notebooks, iPads, para que os alunos pudessem receber a aula online. Mas e quanto aos países do terceiro mundo? Ele fica pensando, como que eles vão conseguir educação se não podem ir na escola e não podem ter esses equipamentos? O governo não pode dar para eles. Então, realmente, o sistema educacional mudou completamente. Então, todo mundo foi afetado pelas palavras dos mega profetas do Senhor, porque agora mesmo o Senhor está falando, e você não pode esquecer, não pode perder de vista o tremendo avivamento que está acontecendo na igreja, porque as nações estão dizendo, vocês ouviram o tipo de situação no sistema de educação, e entretanto o Senhor está falando muito claramente, de uma forma muito poderosa, de que o Messias está vindo e a ligação. Thank you, Sina Ransom. Obrigado, Sina Ransom. Eu quero dizer que uma das profecias onde que os mais poderosos profetas do Senhor deram, eu não sei claramente a data, mas eles disseram que o Senhor mostrou para eles avivamento e juízo acontecendo simultaneamente na igreja. E é o que está acontecendo agora. O que isso nos informa, porque você vê que quando falamos a respeito de 111 aleijados que levantaram, mais de 100 aleijados que foram celebrados recentemente em Nakuru, e o Senhor fala a respeito dos aleijados que estão andando em todo o mundo, quando os mais poderosos profetas do Senhor decretaram da sua residência. Então, nós entendemos que este é o tempo onde o Senhor está falando conosco. Ele está mostrando para nós que você tem que repriorizar a sua vida, considerando o que está acontecendo no governo federal, inclusive durante muito tempo eles investiram, o governo investiu em coisas que não eram, não tinha nada a ver com o Covid, mas agora, quando os mais poderosos profetas do Senhor fazem um milagre de criação, então eles deram pulmões novos ao arcebispo sênior. Então o Senhor está nos dizendo que Ele é a solução para a pandemia. Então, eles são, esses profetas são a solução para a pandemia. O Senhor está usando os profetas tão poderosamente durante essa pandemia, para nos dizer que o tempo acabou e o Messias está vindo. Se você me permitir, no livro de Amós 3, 7, onde a Bíblia diz, no livro de Amós 3, 7, ele diz que certamente o Senhor, o soberano Senhor, não faz coisa alguma sem revelar o seu plano aos seus servos, os profetas. Então, a Bíblia é muito clara que são os profetas, significando esta palavra está se cumprindo na paisagem da igreja agora,
Porque os profetas de Jeová, os amigos de Jeová estão aqui. Por quê? Isso me faz lembrar, concluindo, que dois não podem andar juntos, a não ser que concordem. Então, estes dois poderosos profetas do Senhor, eles têm um relacionamento profundo com Jeová Yahweh, porque eles andam com ele. Porque nós vemos muito claramente esses dois aspectos, juízo e avivamento. Em um lado você tem um avivamento, porque se nós achamos que eles estão brincando, vai ser muito terrível para nós. Se me permitir, eu quero falar as palavras dos lábios do arcebispo sênior, professor Amish. Ele disse que em dezembro, 1 de dezembro de 2015, quando a profecia do coronavírus foi liberada sobre a face da Terra para nós, a humanidade, nós pensamos que os dois mais poderosos profetas do Senhor estavam brincando. Mas agora olha o que aconteceu quando eles visitaram Sodoma e Gomorra. A Bíblia diz em Gênesis 19, versículo 14, que quando eles instruíram Ló para falar com os seus genros a respeito daquilo que eles tinham que fazer, os genros de Ló diz, eles pensaram que Ló estava brincando. Eu estou resumindo para dizer que para falar as palavras do professor Amish hoje, que pode nos fazer ver quão perigoso é para nós se nós acharmos que eles estão brincando, Senhor Ransom. Sim, muito sério, eu concordo, o Senhor é muito, muito sério quando ele fala a respeito do juízo que agora está vindo para tomar posse da terra. Então, certamente, ele nos deu esta oportunidade com este avivamento que nós estamos tendo. Então, nós temos que usar este avivamento muito bem. Muito obrigado, o Senhor é um homem muito ocupado. Obrigado por achar tempo para participar deste programa onde estamos apresentando as palavras do Senhor Yahweh e o impacto das palavras sobre a terra. Eu realmente aprecio de ter participado desta discussão tão, nessa plataforma tão santa, conduzida pelos dois anjos de Jeová Yahweh, e eu realmente aprecio. Muito obrigado, meu Senhor e meu Pai, os poderosos profetas do Senhor. Eu também agradeço, Senhor Ransom, por me dar a chance de interagir neste programa. Obrigado, obrigado. Nós agradecemos os mega profetas do Senhor Yahweh muito. Nós agradecemos os mais temíveis profetas do Senhor. Eles nos trouxeram um avivamento, mas eles também nos ajudaram, estão nos ajudando a nos preparar para a gloriosa vinda do Messias. Nós agradecemos os mais temíveis profetas do Senhor. Abençoados ouvintes, 20 minutos para 5 da manhã, nós vamos voltar aqui para o Quênia, para que cada um de vocês possam falar sobre o impacto das palavras dos mega profetas do Senhor, para que possamos continuar enquanto trazemos este programa ao final. Vamos começar com Nairobi, mas que sério, Bispo Horace. Agora eles vão pegar os telefonemas no Quênia. Nós vamos
encerrar esta tradução. Amados, em toda a terra, o juízo do Senhor mudou completamente a vida na terra inteira quando eles dizem que depois que o arrebatamento da igreja acontecer, o status da terra vai mudar. Mas nós já podemos ver muito claramente que o status da terra já mudou. Nós ouvimos um relato terrível da Índia, onde eles disseram que as famílias que ficaram em lockdown, principalmente famílias que estão nos campos, ninguém tem... a Índia ainda é um país ainda muito primitivo. Quando eles demorou um tempo, os vizinhos perceberam que algumas famílias eles não estavam vendo, chegaram e viram que famílias inteiras estavam mortas pelo coronavírus, os pais e os filhos que ficaram ali junto com os pais mortos, sem saber o que fazer, também morreram. E isso é uma tragédia. Então, os números de mortos na Índia não dá para avaliar. E a Índia é um dos países conhecidos como um dos países de grande reconhecimento como pesquisas científicas e médicas, mas simplesmente desmoronou diante das palavras dos mais poderosos profetas do Senhor. Esta situação da educação, onde agora nós nem às vezes imaginamos isso, os estudantes de ciências, de pesquisa, que têm que ter aulas em laboratório, mas agora eles não têm como ter, então eles têm a aula através da internet, a teoria, mas na hora de ter a prática no laboratório não é possível, então parou tudo também. A outra coisa que foi falado de uma forma geral por todos os países é a recontaminação de pessoas que já foram vacinadas e o nível de morte de pessoas que foram vacinadas com as duas vacinas, já com as duas doses, e mesmo assim estão morrendo. Todos os países reportaram a mesma coisa. Nós sabemos que no Brasil está acontecendo também. Uma outra coisa que foi trazida muito sério também pelo arcebispo da Austrália é o fato de que, antes desse tempo, uma pesquisa para cura de uma vacina, para vacina para cura de uma enfermidade, passava por muitos testes. Eles provavam, tinham que provar que a longo tempo, o efeito desta vacina a longo tempo. Então, como que essa vacina iria trazer consequências ao longo do tempo? Mas agora, assim que foi feita a pesquisa, em 6 meses a vacina estava pronta e todo mundo foi vacinado, sem saber os efeitos colaterais ou os efeitos a longo tempo destas vacinas. Isso é muito, muito sério, mostrando que o homem, a solução do homem, não é uma solução perfeita, ela é uma solução e agora vai ser mais grave ainda, porque essa vacina não foi testada ao longo do tempo. Qual é o efeito dela num prazo mais longo? Então é o que ele falou, nós nem sabemos o efeito que essa vacina vai ter nos corpos ao longo do tempo. E aí, como as variantes vão mudando, vão criando novas vacinas e o povo vai vacinando, pondo dentro do seu corpo algo que eles não foi testado a longo prazo. Então isso é uma coisa muito séria que foi dita pelo arcebispo da Austrália, mostrando que a solução do homem, ela foi paliativa, aparentemente teve um efeito, mas agora está mudando para um outro cenário, porque o vírus mudou também. Eu achei isso muito grave, no entendimento de que, quando você vê o arcebispo John Litunda, 96% do pulmão já destruído, 96%, com 45%, 50%, já é óbito. Como é possível que um pulmão 65% já comprometido e destruído pelo coronavírus, já endurecido, rígido, repentinamente, o Senhor Deus, através da palavra dos mais poderosos profetas, deram para ele um pulmão, um par de pulmões novos. Então, isto é uma mensagem do Senhor Deus, que ele tem a solução.
Ele faz a ferida e ele sara também. Então, nós temos que entender que o tempo na terra mudou quando estes dois profetas do Senhor puseram os pés nesta terra desde 2004, 2003, quando eles apareceram, mas eles foram visitados pelo Senhor em 96, quando eles estavam em Israel. Todos os que viram a entrevista sabem que o Senhor começou, que o Senhor veio a eles no ano de 1996, quando eles estavam em Israel estudando. Então, eles eram ele estava fazendo mestrado e doutorado em genética na Universidade de Haifa. Então, nós vemos que desde que eles se manifestaram na Terra, a partir de 2003, a Terra nunca mais foi a mesma. Então, aqueles que têm ouvidos, ouçam, a situação não vai melhorar. Outra coisa que foi falada muito importante é que as duas coisas estão acontecendo ao mesmo tempo: juízo terrível e avivamento maravilhoso, as duas coisas muito poderosas, tanto o juízo quanto o avivamento, que está trazendo curas impressionantes de enfermidades incuráveis, e restauração, regeneração, ressurreição de cérebro morto, pernas mortas. Então, são duas coisas muito poderosas acontecendo ao mesmo tempo, nos lembrando da ministração dos poderosos profetas do Senhor sobre as vacas gordas e as vacas magras, onde eles nos ensinaram que o que nós temos que atentar é que por um tempo as duas conviveram juntas. O Senhor mostrou as vacas gordas e então saiu do Nilo as vacas magras e elas conviveram por um tempo juntas, até que em um momento a magra devorou a gorda e aí ficou só a magra, mostrando que juízo e avivamento estão acontecendo ao mesmo tempo, neste momento. Só que em algum momento o avivamento vai desaparecer e o que vai permanecer na terra é o juízo. Então, novamente, o Senhor está nos falando poderosamente através destes tremendos guerreiros do Senhor. Eles vieram para abalar a terra e para trazer os que ouvirem se arrependerem de volta para Deus e ser salvos, e para realmente provar que os corações endurecidos que não se renderam vão ter que passar pelo juízo do Senhor. Que o Senhor nos dê o espírito de sabedoria e entendimento, o espírito de temor do Senhor, para ouvirmos, temermos, nos arrependermos e então entendermos que não há futuro nesta terra. Esta terra só vai mudar quando, depois dos 7 anos de tribulação e grande tribulação, o reino milenar for estabelecido e será um reino de paz. Até lá, não haverá paz. Repentina destruição já sobreveio a esta terra e o mundo parece não estar percebendo. Então, que todos agora se preparem para se encontrar com o seu Deus. Prepara-te, ó Israel, para te encontrares com o teu Deus. É Ele o Criador de todas as coisas e o homem nada é sem Ele. Que o Senhor abençoe a todos. Nós vamos encerrar agora esta transmissão. Shalom. And that meant that ticket sales were also doubled in most places that actually were having very, very low, like 10 shillings, Kenyan shillings, 10 shillings. And considering that majority of the Kenyans are living below a dollar, are living below a dollar per day, you find that this one, coupled with the fact that now in public places and in every mall, in every village, when you come to church and everywhere, you have to put on masks, a single mask like this in Kenya, at an average of 0.2 a dollar, that is around 20 Kenya shillings. So for a family that actually lives on $1 below $1 per day, then that is a mountain, that is a task. So many families are not able to cope up. And no wonder still you are able to see families are struggling here and there. And the face mask, the cost of face mask, which is mandatory in public places, in bus terminals, when you go to supermarket, this expense is actually levied on the members of the household. And surprisingly, some of them have not been able to afford. So life
is actually Nairobi, who was not spared either. And then Senior Ransom, it is actually serious.